Boas, senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Monday Night Raw. E esta noite iremos ter no nosso evento principal um combate de gerações, um Dream Match aqui no Raw, sinceramente, em que iremos ter um embate entre dois canadianos, duas das melhores importações do Canadá, Chris Jericho e Sami Zayn. Combatem por um lugar no Money in the Bank Ladder Match. Mas... E para começar a ação esta noite aqui no Raw, e por falar em Money in the Bank, iremos ter um combate de preparação para esse pay-per-view. Não será do combate masculino, será do combate feminino entre Sasha Banks e Nia Jax, duas das participantes já confirmadas da semana passada para o Money in the Bank Ladder Match feminino. Irão então degladiar-se esta noite para ver quem ganha um pouco de momentum para o nosso grande show do fim do início do próximo mês. Banks e Jax, a seguir, em ação no Raw. Senhoras e senhores, é boss time aqui no Monday Night Raw com Sasha Banks. E vocês podem ouvir o público a vaiar Sasha Banks ainda mais do que é costume, sinceramente. Eu diria que talvez o conluio com o poder que temos vindo a assistir nas últimas semanas, desde que a nossa General Manager aqui do Raw, Stephanie McMahon, se colocou declaradamente como apoiante de Sasha Banks ao ter interferido no seu combate lendário de Extreme Rules com Asuka, a sua rival de sangue. E mesmo a semana passada, Asuka e Nia Jax combateram uma contra a outra, também num combate de preparação para o Money in the Bank, e Banks e Stephanie McMahon depois interviram. E isto, sem dúvida, que não deixa boa impressão no público. E esta noite, senhoras e senhores, Sasha Banks terá que debelar esta mulher. Talvez uma das superstars femininas mais destrutivas que alguma vez pisou um ringue da WWE. Ela é a força irresistível Nia Jax. Que o público também não é grande fã, devo dizer, mas eu diria que esta noite provavelmente muitos fãs irão estar a torcer para que Nia Jax quebre uma costela ou outra de Sasha Banks como castigo. Provavelmente Banks é talvez a superstar feminina mais odiada do roster aqui nas segundas-feiras à noite. Eu diria que, sem dúvida, que Nia Jax é a favorita do público esta noite neste combate. Iria a esse extremo, ao dizer. E curioso que nós poderíamos estar à espera que Banks até tivesse no seu ringside Stephanie McMahon, mas talvez a nossa General Manager a não querer ser tão evidente no seu apoio mais recente a Banks e a não surgir aqui esta noite no ringside ao lado da sua protégé. Mas já deixamos bem claro, sem dúvida, que Stephanie McMahon tem um apoio especial por Banks, o que de facto os fãs parecem rejeitar, como ouvimos agora na reação de Banks a entrar aqui na arena, mas que também nas redes sociais e tudo mais tem sido bastante combatido. E obviamente com razão, porque o General Manager não pode simplesmente estar do lado de nenhum membro do roster, nenhum membro do talento. Isso é basicamente com o Luiz Poder. Mas Nia Jax à procura de acabar o combate rápido esta noite aqui, já com um Samoan Drop. E será que a retornada, recém-retornada Nia Jax, irá conseguir aqui um pin rápido contra Banks e fazer um upset numa questão de minutos? Bem, Nia Jax certamente irá tentá-lo. Vamos ver se consegue. 1, 2. Não. Mas foi por pouco. Nia Jax
procurar terminar o combate bastante rápido esta noite. E eu diria que isto foi um 2 e 3 quartos, honestamente. Eu acho que Sasha Banks não estava à espera, de maneira nenhuma, que Jax fizesse tal. Senhoras e senhores, Jax aqui muito dominante no início deste combate. Talvez a não presença de McMahon a desmotivar um pouco Sasha Banks esta noite. E devemos nos perguntar onde está Asuka, porque Asuka sem dúvida que não deve ter esquecido a interferência nem no Extreme Rules, nem no Raw da semana passada. Muito provavelmente a assistir este combate perto. Até porque, de um ponto de vista prático, para além da de rivalidade contínua com Banks, interessa-lhe ver como é que estas duas mulheres se comportam no ring, porque, para todos os efeitos, elas irão se encontrar com mais três mulheres do SmackDown no Money in the Bank daqui a 3 semanas, e isso, sem dúvida, que fará Asuka estudar um pouco mais os combates. E falando nisso, senhoras e senhores, está confirmado o Money in the Bank. É daqui a 3 semanas, no domingo dia 5 de julho. E será o primeiro pay-per-view da WWE 2K18 Universe Mode a ter transmissão em direto no canal dos WF Games às 3 da tarde de Portugal, 11 da manhã de Brasília. E Nia Jax com um inverted Samoa Drop a colocar Banks no chão rapidamente. Eu acho que este foi um upset sem dúvida nenhuma. Nia Jax aqui a conquistar uma vitória importantíssima contra uma das mulheres de topo aqui no Raw. E Sasha Banks deve estar frustradíssima depois disto. E cá está Nia Jax a construir momentum. Será que a recém-retornada Nia Jax, depois de bastantes meses com uma lesão, estará pronta para se tornar Miss Money in the Bank este ano? Iremos descobrir em 3 semanas, senhoras, o Money in the Bank a não perder. E eu digo que o público esta noite não estará muito satisfeito que Nia Jax tenha ganho, sinceramente. A seguir, a ação continua no Monday Night Raw, senhoras e senhores, com Akira Tozawa e Samoa Joe a combaterem aqui um para um, à procura de mostrar à nossa General Manager, precisamente, que também merecem ter lugares em combates próximos a subir na card. Joe, obviamente, há duas semanas, a semana passada, o Extreme Rules ainda foi no domingo passado, a ter uma grande vitória, fez atravessar o seu rival Roderick Strong por 2 mesas num tables match, e esta noite luta contra um homem com o qual tem alguns unfinished business ainda, Akira Tozawa, antes do Extreme Rules. E esta noite Samoa Joe a destruir e a demolir Akira Tozawa completamente. Bem, a seguir, senhoras e senhores, os ex-campeões de equipas do Raw, The New Day, estão à procura ainda de ter o seu rematch contra Gallows e Anderson, que retomaram do título da semana passada no Extreme Rules. The Revival também agora à procura de encontrar o seu lugar na divisão de equipas aqui do Raw, ao ter surpreendido com uma derrota dos novos campeões já no Raw, a seguir a terem conquistado os títulos. Mas hoje os New Day irão lutar contra Sheamus e Cesaro, uma das equipas mais fortes aqui da divisão de equipas do Raw. E vai ser Sheamus e Cesaro a conseguir uma vitória, portanto, também a demonstrarem-se aqui, Cesaro e Sheamus, que podem estar a subir um bocadinho nas posições e nos rankings para poderem eventualmente debaterem-se pelo título de equipas do Raw. E aqui, senhoras e senhores, Roderick Strong à procura de colocar os seus pés de novo em terra firme aqui no Raw. Irá lutar contra um dos grandes bullies aqui das segundas-feiras da noite, Bobby Roode. Vai ser Strong com uma grande vitória à frente de Roode. Parabéns! E aqui, senhoras e senhores, a mulher que perdeu o seu título feminino no Extreme Rules num debate
com Charlotte Flair pela segunda vez. Está confirmado que no Money in the Bank, Bayley irá ter a oportunidade de recuperar o seu título no seu rematch automático contra Flair. Iremos ver se irá conseguir. Esta noite, no entanto, Bayley procura construir o seu momentum à frente de Dana Brooke. Mas vai ser Brooke a conseguir a vitória. Talvez Bayley um bocadinho arrebatada pela sua perda bastante rápida do título em frente a Charlotte Flair, apenas um mês depois de ter conquistado. E, portanto, a situação não muito boa para Bayley, eu diria, construir momentum para o Money in the Bank. Agora, senhoras e senhores, Finn Balor aqui a surgir no ringue e a deixar uma mensagem claríssima de que depois de ter derrotado Roman Reigns a semana passada, ele fechou o círculo da Shield ao derrotar individualmente todos os membros e diz que se ele de facto derrotou aquela que era a equipa mais dominante sempre no Raw 1-1, então ele próprio, o novo campeão universal, é oficialmente a nova força dominante das segundas-feiras à noite. E diz que quando o Money in the Bank chegar, ele vai simplesmente provar também que consegue derrotar Seth Rollins no combate 1-1, sem qualquer tipo de interferências, agora que Rollins não tem a possibilidade de ter qualquer membro da Shield no ringside, e precisamente porque Balor derrotou Reigns a semana passada para conseguir isso. E diz que depois do Money in the Bank, Balor está à procura de novos desafios e que finalmente irá libertar o evento principal do Raw da dominância da Shield. Mas Roman Reigns interrompeu e a dizer que, apesar de não estar no ringside com Seth Rollins, irá estar de qualquer das formas bem atento ao combate nos bastidores, e que ele não tem unfinished business. Ele tem ainda unfinished business com o Finn Balor, apesar de tudo. Bem, a seguir, senhoras e senhores, é o nosso evento principal da noite. E que combate que nós iremos ter aqui no Raw. É, sem dúvida, poderemos considerar um dream match, quase, eu diria. As duas maiores importações que o Raw tem atualmente do Canadá. Talvez isso seja debatível com a questão de Kevin Owens, nosso campeão intercontinental, também uma grande estrela. Mas, pelo menos, Zayn e Jericho são estrelas que os fãs adoram. E, portanto, eu diria que por aí será um combate bastante interessante. E até porque Zayn recebeu muitas lições ao longo do seu estadia no Raw por parte de Jericho. E, portanto, este será um combate muito interessante. E aquilo que está em jogo, ainda mais interessante, é um spot no Money in the Bank Ladder Match masculino. Zayn contra Jericho. Quem irá juntar-se ao main event do Money in the Bank? Iremos descobrir já a seguir no Raw. E aqui vem ele, senhoras e senhores, uma das superstars mais populares do Monday Night Raw, Sami Zayn. E Zayn, obviamente, que ainda está à procura de recuperar depois daquele combate violentíssimo e agressivíssimo contra o seu rival de sangue, Drew McIntyre, no Extreme Rules. Foi um Extreme Rules match bastante doloroso de assistir. Sami Zayn a sangrar profusamente desde metade do combate, eu diria. E McIntyre sempre a alvejar a testa de Sami Zayn durante todo o combate. Zayn sobreviveu a imensos Future Shock DDTs, mas no fim do dia teve mesmo que sucumbir a McIntyre e não conseguiu mais aguentar a pressão. Uma concussão podia ter acontecido, graças a Deus não aconteceu, e Zayn está pronto para a ação novamente. E vocês podem ver a alegria na face de Zayn de combater aquele homem que ele considera um dos seus grandes tutores. E durante toda esta semana nas redes sociais, quando este combate foi anunciado, Zayn a pronunciar-se como uma grande honra poder defrontar Jericho
que é obviamente uma fonte de inspiração para muitos wrestlers e certamente para qualquer wrestler vindo do Canadá para a WWE, porque obviamente que nós poderemos usar o argumento que Bret Hart é talvez o maior wrestler canadiano de sempre, mas desta geração do, enfim, da Ruthless Aggression era e até da Attitude era para cá, eu diria que Chris Jericho é talvez o maior destas últimas duas gerações. Bret Hart talvez seja das últimas três, mas não há dúvida nenhuma que Chris Jericho também respondeu a Sami Zayn com certeza, a dizer que também para ele seria um grande prazer combater contra Zayn. Ele diz que, ao contrário de Kevin Owens, Zayn é possivelmente a maior estrela do futuro a representar o Canadá na WWE, e por isso estes dois homens com grande respeito um pelo outro, e esta noite de gladiência aqui teremos a honra de os ver a combater, senhoras e senhores, no evento principal do Raw por uma oportunidade no Money in the Bank Ladder Match. Quem vencer hoje irá juntar-se a lutadores do SmackDown como o campeão dos Estados Unidos AJ Styles, Baron Corbin, The Miz e também já aqui confirmado a semana passada Drew McIntyre, que derrotou Kevin Owens, precisamente campeão intercontinental no último Raw, para garantir o seu lugar no Money in the Bank Ladder Match masculino. E diríamos que Zayn talvez por aí tenha uma motivação extra para ganhar este combate, porque poderá novamente encontrar-se com McIntyre no ring e desta vez com os cadotes à mistura, talvez vingar-se um pouco do que aconteceu no Extreme Rules. Mas obviamente que para Zayn o objetivo máximo de entrar no Money in the Bank é precisamente obviamente ganhar a mala, ganhar o contrato e poder subir ao topo do main event aqui no Raw. Zayn, que está mesmo ali no limiar normalmente entre o upper mid card e o main event, talvez tenha descido um bocadinho agora com a sua derrota no Extreme Rules, mas à procura aqui de se recuperar contra Chris Jericho. Chris Jericho está numa situação um bocadinho parecida. Peço perdão. Chris Jericho provavelmente numa situação bastante parecida. Ele que também não conseguiu ensinar a tal lição que ele queria a Kevin Owens no Extreme Rules. Não conseguiu conquistar o título intercontinental. Ia descer um bocadinho na card. E provavelmente quem for derrotado hoje irá descer ainda mais um pouco. Porque estes dois homens estão muito, muito próximos, eu diria, precisamente no escadote, digamos assim, nas escadas do poder e de hierarquia aqui no Monday Night Raw. Chris Jericho obviamente adoraria ir para o Money in the Bank, sobretudo porque Chris Jericho, muito pouca gente sabe disto, mas foi a mente que esteve por trás do Money in the Bank Ladder Match. Ele é que propôs a ideia do Money in the Bank Ladder Match há muitos anos atrás ao nosso chairman aqui da WWE, Vince McMahon. E portanto seria muito, muito interessante se ele conseguisse finalmente entrar no Money in the Bank Ladder Match e ganhá-lo, sobretudo neste ponto da carreira. Muita gente diz que Chris Jericho poderá bem ser a última temporada dele na WWE, e portanto Jericho sem dúvida que está à procura de, no seu ano crepuscular, de ganhar o grande título, que será então uma conquista do título universal ou mesmo indo para o SmackDown e tornar-se campeão da WWE. Volto a recordar que quem vencer o Money in the Bank Ladder Match masculino ou feminino não terá necessariamente que combater e fazer o cash-in pelo título da sua marca. Poderá, obviamente, se for no Superstar do Raw, fazer o cash-in de um título do SmackDown, ou então, se for do SmackDown, fazer cash-in no título do Raw. Com a única condição que terá, obviamente, que mudar de plantel. E combate muito interessante que estamos a ter aqui no main event do Raw. Um back and forth muito interessante e competitivo entre Jericho e Zayn. Jericho agora a dominar o combate um pouco.
Volto a recordar, senhoras e senhores, o Money in the Bank Pay-Per-View, daqui a 3 semanas, será o primeiro evento ao vivo no canal dos WF Games, da WWE 2K18 Universe Mode. Será no domingo, dia 5 de julho, hora de Portugal, 3 da tarde, hora de Brasília, 11 da manhã, a não perder. Apareçam, malta. Jericho à procura do Walls of Jericho aqui, e fazer o tap out contra Zayn, mas Zayn vai escapar daquele que é um dos movimentos mais destruidores de submissão que existem. Mas Jericho, atenção aqui, a ganhar a dominância outra vez. E aqui um Russian Leg Sweep a colocar Zayn no tapete, e Jericho desesperado por uma vitória. Será que vai conseguir? Não. Zayn a conseguir aqui a separação. Atenção agora de Jericho, aqui com as pernas à volta da cabeça de Zayn. Zayn vai escapar. Agora Zayn aqui a entregar Jericho de cara primeiro no ring. Zayn quer Jericho em pé, muito respeito mútuo e honra mútua neste combate entre estes dois homens, mas eles estão a dar tudo, porque significa então ter um lugar no Money in the Bank Ladder Match masculino, e isso conta muito. Agora atenção aqui, Zayn. Jericho a colocar Zayn dentro do ringue. E agora Jericho com um Codebreaker inovador a tirar Zayn pelo ar, a mostrar grande atleticismo, e os chants da crowd a dizerem "This is awesome". Eu não poderia concordar mais. Atenção agora, Jericho a procurar aqui do cover. 1, 2. Não! Zayn a levantar o ombro no nick of time. Mais uma vez eu diria que isto foi um pin de 2 e 3 quartos. Jericho a dar tudo por tudo aqui esta noite, com um Codebreaker impressionantíssimo. Vocês podem ver, o público está bastante vivo neste combate, aqui com chants para Jericho. E isto é sem dúvida surpreendente, até porque, como eu digo, Sami Zayn, talvez mesmo só perdendo para Finn Balor, é a superstar mais popular do Raw. E ter alguém a ser do chant da audiência contra Zayn é preciso muito. Portanto, Jericho a reconquistar o coração dos fãs nos últimos meses, eu diria. Sobretudo desde que decidiu desafiar Kevin Owens e a sua tirania à volta do título intercontinental. Atenção, agora Zayn aqui a escapar e também a dar luta. Mas que main event. Isto não poderia ser menos do que isto, entre estes dois homens. Agora Jericho a ser entregue ao canto. E atenção, Sami Zayn aqui com um Exploder no canto. Agora Zayn vai procurar a cover. 1. Mas não, nem sequer chega ao 2. O Exploder não foi suficiente. E Zayn nem acredita como é que o Exploder não foi suficiente para colocar Jericho mais tempo no chão. Zayn está desesperadíssimo por conseguir o seu lugar no Money in the Bank
E porque ele sabe também que perdendo aqui, provavelmente vai ficar a fazer meddling no undercard durante alguns tempos, antes de poder voltar lá em cima. E atenção, um hell of a kick do nada em Jericho. E talvez tenha sido a estratégia certa de Sami Zayn surpreender o veterano aqui. Um, dois, mas não, Jericho a escapar. Senhoras e senhores, que combate aqui no Raw. Zayn e Jericho a deixarem tudo no ringue. E o público a tirar por Jericho. You still got it. A dar aqui aso ao veterano. Zayn não vai deixar Jericho ir, no entanto. Vai continuar a pressão sobre o veterano. E agora Zayn, atenção. Aqui com uma sequência de clotheslines. E agora à procura de um dropkick. Impressionante. O atleticismo de Zayn sempre a surpreender todos. E agora um Blue Thunderbomb. E Zayn vai procurar o cover rapidamente. Um hell of a kick, um Blue Thunderbomb serão suficientes para pôr Zayn no Money in the Bank. Mas não, Jericho escapar uma vez mais. E o público está ao rubro esta noite aqui no Raw. Sem dúvida que este combate foi muito publicitado nas redes sociais. Este embate de canadianos aqui no Raw. E outro hell of a kick. E certamente agora Jericho terá que simplesmente perder, não? Um, dois, três. E agora sim, Sami Zayn consegue. Mas foram precisos dois hell of a kicks. Um Exploder. Um Blue Thunderbomb para colocar Zayn no Money in the Bank Ladder Match. E Zayn a conseguir. Que vitória para Zayn nesta noite. E aqui, um sinal de respeito entre estes dois homens. Sem dúvida. Eles já tinham um grande respeito mútuo antes deste combate. E com mais respeito ainda, eu diria, depois dele. Que main event que pudemos assistir aqui esta noite no Raw, senhoras e senhores. Foi um prazer poder comentá-lo. E Chris Jericho, sem dúvida, que perde um bocadinho na card agora. Só a oportunidade de vermos Zayn novamente a poder vingar-se de Drew McIntyre vai ser muito interessante. Grande vitória para Zayn. Chris Jericho esteve muito bem também, aguentou muito até ao fim. Parabéns aos dois, grande combate. Senhoras e senhores, não se esqueçam de ver também os episódios do SmackDown à sexta-feira, até porque nesta sexta continuaremos a ter também combates de qualificação para o Money in the Bank Ladder Match feminino, a não perder. E obviamente não se esqueçam de acompanhar outras séries no canal neste momento e vemo-nos por aí.